I cannot change. In the hills, deep off in the main. Estás lindo, meu filho. Obrigado. Estou muito orgulhoso de ti, meu filho. Dona Matilde. Sim, patarão. Vai ajudar o Travis Scott de Namicopo a arrumar a mala. Ele já é um homem independente. Como assim, pai? Eu sou só um artista. Aqui não é casa dos artistas, é casa dos diplomas. Se mesmo o mano mais velho que estudou direito, agora é humorista. Pode levar 1 quilo de açúcar, folha de chá e sabonete. Aquele pequeno vai te ajudar na tua nova casa. Muita força, meu filho, nesta tua nova fase. Estaremos sempre aqui para te apoiar. Mamã, isso é só coisa de dezembro. Quando terminar o dezembro, pode voltar. Ama tudo que eu gosto. Eu vou passar. Se calhar um dia volto pra ficar. E vocês eu vou pensar. Tá brincando, pá.